Vamos agora para o nosso exercício desafiador. E aí, como é que a gente resolve aquele pepino, velho? Se você observou nossa fachada atentamente, a gente tem uma áreazinha pequena, 1,20 m, 1,30 m, uma área para a gente colocar aqui nossas janelas, mas nosso projeto está com uma área gigante, está com um super vão. E aí, Diego, primeiro, como é que eu meço mesmo? Como é que eu sei a dimensão que está aqui para eu poder ajustar? Vamos embora. Primeiro atalho, DI de Diego, tá? DI de distância ou DI de Diego, você ativa ele. E aqui você tem que trocar, tá? Em vez de linhas centrais, coloca face da parede. E aí eu vou clicar numa face, vou clicar na outra. Tenho aqui 3 e 10. Ah, Diego, entendi, tá 3 e 10. Eu não queria isso, eu queria, sei lá, 1 e 30. Ou seja, eu tenho que fazer um offset aqui para dentro de pelo menos 1,80. Matemática, né, galera? 3 e 10, menos 1,30. Acertou, miserável. Vem aqui comigo, ó, menu modificar. Offset, eu vou fazer o que aqui, ó, deslocamento 1,80. Vou dar um clique aqui, pronto, já joguei para dentro. Em seguida eu vou deletar as paredes que eu não quero. Opa, já vou deletar ela aqui, já vou trazer ela aqui, tá ajustando como eu desejo e pronto, tá aqui, fiz o ajuste necessário. Ah, Diego, vamos ver como é que ficou. Vista 3D, rotaciona aqui, ó, pronto, pressionando Shift. Tá aqui exatamente como eu queria. Se você observar em relação a esse meu desenho, provavelmente está muito maior que o vão, né? O lote nosso. A gente pode estar tá até reduzindo isso aqui. Vamos voltar para a vista superior. Mesmo na vista 3D eu consigo estar tá editando também, tá? Então fica tranquilo em relação a isso. Vamos botar 2 metros aqui e pronto. Ótimo. Tá aqui já definido, tudo certo. E aqui na nossa fachada, qual o detalhe, pessoal? Se você observar atentamente aqui comigo, esse elemento aqui, ele vai ter uma profundidade, não está no mesmo plano que esse. Então, esse elemento ele tem que ir um pouco mais para trás. Um outro ponto também bem interessante aqui para a gente estar falando é o seguinte, ó. Essa nossa parede aqui, tá vendo aqui essa nossa parede de madeira? Ela passa um pouco essa nossa estrutura branca. Então, o que que acontece? Essa minha parede está um pouco errada, ela tem que passar um pouco essa nossa estrutura aqui que vai ser branca. Tá vendo aqui, ó? Então, eu venho aqui pavimento térreo, não tem problema nenhum. Eu vou estar passando ela aqui um pouquinho. Pronto. Vista 3D é exatamente isso que a gente encontra aqui no nosso projeto. Ótimo. Qual o meu exercício para vocês aqui agora? Eu quero que você organize o nosso piso, tá vendo? Ajuste ele aqui, deixa aí tudo bem direitinho. Crie nossa estrutura aqui atrás, tá? Nesse planozinho de fundo aqui. Ele tem que estar fechando nosso elemento, tá? Para nossa casa não ficar vazada. E também eu quero um outro detalhe, eu quero que você prepare essa estrutura aqui, que será a nossa estrutura de jardinagem. Qual o detalhe? Essa altura aqui, essa altura de deslocamento, a gente não criou o nível para ela. Então coloca aí, ó, 30 centímetros, 40 centímetros, enfim, cria essa estrutura com parede. Beleza? Forte abraço e até lá!